E aí, criançada, tudo bem? Eu estou ótima, graças a Deus, né? Vamos para mais uma aula de língua portuguesa? Hoje nós vamos falar sobre o gênero textual foto-legenda. Foto? Legenda? Foto? Será que foto é só fotografia? Será? Na nossa aula nós vamos falar sobre isso. Muito bem, antes de começar, temos os cuidados, todos atentos aos cuidados. Você já voltou para a escola? Então, redobre os cuidados, não é mesmo? Atenção redobrada. Quais são as recomendações? Fique em casa, saia somente para voltar para a escola. As recomendações são as mesmas. Devemos ficar em casa, sair para ir para a escola. Não se esquecendo de usar a sua máscara e levar também uma máscara dentro da sua bolsa. Não é mesmo? Não se esqueça de levar para a escola isso, não. E também fazer o uso de álcool em gel. Na sua escola, usar sempre água e sabão, porque também ajuda a conter o vírus. Combinado? Vamos começar a nossa aula hoje separando todos os materiais. Eles devem estar sempre ao seu lado. Vamos ver. Um caderno, um lápis, a borracha e um apontador, caso você precise usar. Outra coisa que eu recomendo, escolha um cantinho da sua casa, um cantinho só seu, onde você possa apoiar o seu caderno quando você for fazer alguma anotação. E outra coisa também, um cantinho que você não disperse. Não é mesmo? Porque se você se dispersar com tudo que acontecer, o aprendizado vai ser bem menor. E lembre-se, o aprendizado é responsabilidade sua. Sim, você tem que estar atento, o aprendizado é seu. Então, faça todas as recomendações e escolha o seu cantinho e vem comigo que a aula vai começar. Vamos falar sobre a nossa rotina de hoje. Primeira coisa que nós fazemos em todas as aulas é relembrar o que estudamos na aula anterior. Você se lembra? Você se lembra que nós fizemos a caixa do desafio? Sim, lembra, né? Fácil, sabia que você ia se lembrar. Com a caixa de desafio, nós relembramos as aulas anteriores, tais como as rimas, lembra? O que é, brincadeiras, palavra dentro de palavras e também história que ouvimos no decorrer do ano. E hoje, será o que que vem por aí? Hoje nós vamos trabalhar com um gênero textual chamado de fotolegenda. Observe para você ver que não são duas palavras, é fotolegenda, uma palavra só. E eu comecei a nossa aula mostrando para você um clique. Você já viu isso muito por aí, não já? Todo mundo fazendo clique, posta nas redes sociais e escreve uma legenda. Hoje nós vamos muito mais além disso. Hoje nós vamos falar sobre fotolegenda, mas antes eu gostaria de saber, fala aí para mim, o que que você entende por fotolegenda? Qual o conhecimento que você já tem dessa palavra? Você nunca ouviu essa palavra? Olha, ela nos remete à foto com alguma coisa escrita, mas será que é só foto? Quantas vezes você, na sua escola, já fez um desenho e escreveu alguma coisa embaixo? Quantas vezes você já viu uma imagem em jornal ou revista, outdoor, com alguma legenda, alguma coisa escrita embaixo? Então, quando nós falamos na palavra fotolegenda, ela nos remete, não nos remete somente à foto, ela nos remete à
imagens, desenhos. Olha, você aí na sua casa, você já viu alguma vez alguma foto sua ou no seu álbum onde tem escrito alguma coisa? Essa legenda da sua foto, por exemplo, ela te remete ao dia que aconteceu aquilo. Aconteceu aquela foto. Então, a legenda, ela vem trazer mais conhecimento sobre aquela imagem que você está vendo. Seja foto, seja desenho, seja uma figura de jornal, revista, de internet. Agora, nós vamos ver que o gênero textual, a fotolegenda, é mais um gênero textual igual aos vários que nós já estudamos. Você se lembra algum gênero textual que nós estudamos? Vocês se lembram das tirinhas de Maurício de Souza? Vocês se lembram de algum conto? Chapeuzinho Amarelo, por exemplo? Vocês se lembram do bilhete? Que a Neuzinha escreve um bilhete para vocês se cuidarem na quarentena? Vocês se lembram que nós estudamos parlenda? Estudamos lista, poemas, não é isso mesmo? Então, a foto legenda é um texto explicativo ou descritivo nas ilustrações ou fotos de revista e jornal. Como eu disse para você, não é foto e legenda, é foto e legenda. Então, abaixo ou acima, sempre vem uma descrição explicando o momento ou um acontecimento ou descrevendo mesmo aquele momento. Hoje, nós vamos ler uma notícia do jornal O Joca, que eu vou falar para vocês mais tarde. Eu quero que vocês observem essa gravura. Nós já temos a imagem, como eu disse para você, e temos também a referência Dúvida Animal, 3 de fevereiro de 2021. Olha, com essa data aí, já dá para nós localizarmos se é uma notícia muito antiga, se é uma notícia atual. Outra coisa, eu quero que vocês observem bem esta ilustração. O que você vê aí? Será o que está acontecendo? Nós temos uma espécie de macaco com um bebezinho, com uma pedra na mão. Será o que está acontecendo? Nós já temos a informação de onde foi tirado essa notícia que eu falei, que nós íamos ler, uma notícia do jornal Joca. Dúvida Animal, de 3 de fevereiro de 2021. Agora eu vou colocar a legenda. Macacos são inteligentes como os humanos? O que que você acha? Macacos são inteligentes como os humanos? Vamos ver. O que você vê nessa imagem? Já dá para você deduzir mais ou menos como será o texto que nós vamos ler. Em qual espaço está acontecendo essa cena? Uma floresta? E a imagem? O que você vê? Será que são irmãos? Será que o nosso texto vai falar sobre macacos? Vamos à letra C. Quem são os personagens? Pelas imagens, dá para você antecipar qual será o assunto? O que que você acha que o nosso texto vai falar? Sobre qual assunto? A imagem já dá para você perceber
alguma coisa. E com a legenda ainda, macacos são inteligentes como os humanos? Muito bem, agora eu vou ler o texto e nós vamos observar se o texto lido pela Neuzinha tem a ver com a legenda escrita em cima. Macacos e golfinhos são os animais mais inteligentes do mundo animal, mais até do que os cães, por exemplo. Alguns bichos se desenvolvem e aprendem rapidamente, e isso é essencial para a sua sobrevivência. Observem a gravura. Será que está tendo algum aprendizado? Será o que está acontecendo aquele macaquinho observando? Vamos continuar exercitando a nossa leitura. Uma zebra que nasce na savana africana, por exemplo, rapidamente aprende a ficar de pé e acompanhar a mãe. Já os macacos, assim como os chimpanzés, têm aprendizado e desenvolvimento mais lentos, assim como os humanos. E não estou entendendo. Na mesma hora fala que os macacos são inteligentes, que eles aprendem copiando, seguindo a sua mãe, aprendendo com a sua mãe, fala que eles são lentos e que eles aprendem como os humanos, assim como nós humanos somos lentos. Você já observou a nossa dependência quando a gente nasce dos nossos pais, principalmente da nossa mãe? Ela nos alimenta, nos dá banho e com o nosso desenvolvimento nós vamos aprendendo a caminhar. Mas a nossa aprendizagem vem da nossa inteligência. Nós aprendemos com as pessoas, nós aprendemos interagindo com as coisas. Nós não só observamos para aprender, nós também temos inteligência. Mas será que os macacos têm inteligência como os humanos? Será que eles aprendem por inteligência? Será? Eu acho que é mais cópia de sobrevivência. Aprendem para sobreviver. Nós, humanos, aprendemos pela nossa inteligência, pela nossa capacidade de observação, de interação com tudo que está ao nosso redor. Isso produz raciocínio e inteligência, não é isso mesmo? Já os macacos, eles têm a dependência e por isso essa imagem nos remete. O macaquinho observando a pedra na mão do maior macaco. Será que é uma questão de sobrevivência? Será que eles estão procurando ou quebrando alguma coisa para comer? E assim é a regra, o macaquinho vai aprendendo para sobreviver. É mais questão de sobrevivência. Continuando aqui a nossa leitura, vamos lá. Os macaquinhos, quando nascem, eles são muito dependentes do seu pai, dos seus pais, principalmente da mãe. Então, o macaquinho está ali. Este chimpanzé que está ao seu lado é a mãe. Será que é a mãe? Você pensa assim também? A mãe que protege e transmite muitos ensinamentos para eles. Um filhote de macaco precisa de anos para se desenvolver em contato com os pais e com outros adultos para observar, imitar, aprender, assim como nós. Como eu disse para vocês, nós aprendemos também pela observação, mas também pela inteligência e interação com aquilo que estamos fazendo. Vamos lá, continuando. O mais legal de tudo isso é aprender com a natureza e observar a beleza. Cada espécie tem um desenvolvimento especial e um modo de se adaptar para sobreviver. Legal esse texto, não é mesmo? Muito bem. Agora, eu coloquei aí embaixo, como eu disse para vocês, essa
Essa foto legenda nós tiramos de um jornal, o jornal Joca, que é um jornal, além dele ser online, ele também é um jornal físico, é um jornal escrito por jovens. Jornal para jovens e crianças, na versão impressa e online. Quando a Neuzinha falou jornal físico, é a forma impressa, papel e online, porque ele está nas redes, né, sociais por aí. E o nosso aprendizado de hoje? Foi muito. Foto, legenda. Imagem, legenda. Nós aprendemos lendo, né, observando, sabendo que a foto não é só a foto tirada em uma máquina, é um desenho, é uma imagem de revista e jornal. E o nosso aprendizado de hoje? Nós aprendemos a ler, interpretar com a mediação do professor textos que circulam em meios impressos ou digitais. Bacana, não é? E agora? Tire uma foto. Poste na rede social da mamãe, né? Porque você ainda é criança. Poste na rede social a sua família, todo mundo usando máscara, ou você indo para a sua escola bem bonito. Não é isso mesmo? E escreva uma legenda bem legal. Combinado? Me diz aqui. Aulas voltaram. Espero que vocês esteja indo no seu dia, como combinado. Mas não se esqueça de acessar as atividades da plataforma SMEDGV. E para acessar, você vai apontar a câmera do seu celular para esse código que aparece aí na sua tela, que você será direcionado para a nossa página. Lá, você já sabe, todas as atividades te esperando. Combinado? E se inscreva também no nosso canal do YouTube. Combinado? Beijo, bom retorno às aulas. E tchau! Não esqueça da gente aqui não, hein? Tchau!